Só a melhor mercadoria. Boas-vindas. O que vai comprar? Itens valiosos não servem pra nada no tubo. Vontade estranho. Boas-vindas. Lixo. Ora, eu posso fazer bom uso disso. Muito bem. Como posso ajudar? Boas viagens. Afinal, não rima com carnaval à toa, estranho. Boas-vindas, estranho. Acredito que seja sua primeira vez no tiro ao... Há somente uma regra. Atirar nos alvos assim que eles aparecem. Simples, não é? Se fizer direito, faço valer a pena. Quinquilharias e outras coisinhas. Divirta-se, parceiro. Os alvos não ficam parados pra sempre, né? 3, 2, 1! Comece! Você é um artista, cara. Só disparo. Mas a cadência de tiro não é lá essas coisas.
já tá indo? Bom, se você precisa. Olá, estranho.
Hahaha.